A primeira dica que eu dou para quando a gente colocar o pé na jaca e dar aquela exagerada no açúcar é para consumir dois alimentos que, na maioria das dicas que eu venho dando, eles sempre me aparecem, que são as fibras e as proteínas também. Se tratando desses dois alimentos, eles podem salvar a pátria. Pois eles fazem com que o açúcar no sangue seja de uma forma absorvida mais lentamente, que não caia de uma forma brusca, fazendo com que você aumente sua compulsão. Pois, se você tem um nível muito elevado, ele entra todo na sua célula e você fica sem, você pode correr o risco de desenvolver uma hipoglicemia e aumentar ainda mais a sua vontade por doce. Maçã, pistache, grão de bico, vegetais são excelentes opções para contornar essa situação, se tratando dessa parte das fibras e um pouquinho de proteína. Mas o ovo também entra. É Nesse assunto, também ajudando nessa questão de fazer com que você tenha uma saciedade legal e, junto com uma fibra, você faça com que o açúcar seja lentamente absorvido. E a outra dica que eu trago para essa questão do açúcar, que é muito comum, de, normalmente finais de semana, a gente dá uma exagerada, é para praticar atividades físicas leves. O estresse, quando estamos com níveis muito altos, ele que faz também com que o açúcar seja absorvido de uma forma muito rápida na corrente sanguínea. Dessa forma, é sempre bom termos como carta na manga e também como aliados exercícios físicos de baixa intensidade, o mioga, uma caminhada leve, um exercício de alongamento em casa. Isso facilita também com que os níveis do estresse mesmo diminuam e você também não tenha aquela ansiedade absurda para procurar mesmo o açúcar em si. E essas atividades também vão ajudar na digestão do próprio carboidrato. Fazendo novamente com que o açúcar seja absorvido de uma forma mais leve e não prejudique a questão da glicemia de vocês. Bom, a terceira dica sobre esse assunto é a questão dos probióticos. Todo mundo já sabe que o intestino é considerado como o nosso segundo cérebro e a nossa, uma das nossas maiores fontes de absorções é lá que acontece. E quando se trata do açúcar, já tem vários estudos que demonstram que as bactérias ruins fermentam o açúcar. Então, quanto mais açúcar você come, mais alimentar essas bactérias ruins você estará fazendo. Por isso, todas as vezes que Demos uma exagerada no açúcar, é bom a gente exagerar nos probióticos. A kombucha a entra, o kefir, são excelentes opções para colocarmos logo em seguida do consumo de doce para que fazer com que o nosso intestino não tenha aquele boom de açúcar e alimente essas bactérias ruins. Aí a gente consegue dar uma equilibrada também. A quarta dica a respeito deste assunto é para a gente preparar a nossa próxima refeição. Nada melhor do que uma programação em questão de se organizar, exagerou um pouquinho em uma, na outra você já consegue se controlar um pouquinho mais. Então nada melhor do que a gente já deixar preparado o nosso próximo lanche. Dessa forma, minha gente, quando a fome bater, nós já temos a opção preparada e não iremos pensar em atacar o doce novamente. Bom, essas foram as dicas de hoje, espero ter ajudado vocês com um pouquinho mais de conhecimento. Qualquer dúvida, deixe seu comentário abaixo. Até a próxima!